Eu lembro que quando tinha 5 anos de idade, foi a primeira vez que meu pai me trouxe para o estádio, quando inaugurou o estádio em 1970. Já fiquei apaixonado, assim, pelo futebol, que eu já gostava de futebol, né? E vim acompanhando, e em 80, São José subiu para a Série A1, foi campeão da segunda divisão, né? E aí, tinha 15 anos nessa época. Tio Marino, eu lembro de Darcy, de Nenê, Edinho. Na torcida também, acho que a maior torcida do interior. Né? Putz, o último jogo agora, meus netos entraram em campo. Puxa, você vê aquilo ali, não tem como explicar a paixão que é. Meus netos, a primeira vez que eu trouxe, eu queria que eles sentissem a emoção da primeira vez que eu entrei no estádio, entendeu? No caso, torcer pro São José é contagiante, cara, é surreal. Tem um tio meu que não perde um jogo do São José, pra você ter uma ideia, o tio Luiz. E meu tio tem até o cantinho dele lá, do lado da mancha lá, que ele fica sentadinho lá, parece que é o lugar dele lá, entendeu? Ser sócio-torcedor ajuda bastante. Agora, né, que tá uma empresa, né, séria. Sócio-águia é... cara, é bem legal, porque você tem... alguns privilégios, vamos dizer assim, né? No caso de ingresso, acesso ao estádio, porque você tem a carteirinha, né? Você não precisa estar comprando ingresso e tal, você já pega a carteirinha, passa na catraca, é rápido o acesso, né? Você chega com a família, eu gosto de trazer os netos no estádio, né? Fora isso, você está ajudando o São José de alguma forma, certo? E eu gostaria muito de continuar ajudando o São José. Eu diria que São José merece ter um time de ponta e depende muito de um sócio torcedor, dessa torcida maravilhosa aí, que é a maior torcida do interior, né? E se cada um fizer um pouquinho aí, com certeza o São José vai estar onde deveria sempre estar.